Bom dia, Belo Horizonte! Bom dia, Minas Gerais! Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que começa para falar de ofertas para você. Falar de tudo no mercado automobilístico. Vamos juntos, nessa primeira hora, falar de ofertas, falar das possibilidades para que você compre o seu carro. O telefone já está no ar, 3507-7420. Tem também o celular de cada operadora e tem um site que está no ar, www.carroseconsórcios.com.br. Você deve acessar e fazer já o seu consórcio. Ligue, estamos de plantão, 3507-7420, é o telefone que o plantão está esperando você ligar para a gente marcar a visita até você, ou você pode acessar www.carroseconsórcios.com.br. Vamos começar o show falando de um carro seminovo para você. Do lado de cá eu tenho um carro Gol. Por que esse Gol está fazendo aqui na casa da Chevrolet? Porque o dono desse Gol queria comprar um Prisma. Fez o consórcio, deu esse Gol como lance, tá certo? Foi contemplado, o Gol ficou aqui, passou pelo checklist, fizemos a revisão total. E ele agora está sendo vendido através do consórcio conosco, R$350 mensais, é a parcela desse Gol. R$350 mensais. Tô ladeado aqui, ó, com dois Gols. Aqui do outro lado, outro Gol do mesmo ano, também R$350 mensais. Se você ligar agora no 3507-7420, vai fazer o consórcio desses dois Gols, ou um deles qualquer, por apenas R$350 mensais. R$350 mensais, você vai ligar agora para fazer o seu consórcio. E se ligar agora, fizer o consórcio conosco, não vou exigir nada, não tem burocracia, mesmo que você esteja no Serasa, para fazer a cota de consórcio, não tem problema nenhum, eu aceito. E se você não tem emprego formal, não tem carteira assinada, também não há problema, eu aceito você sendo autônomo. E todos concorrem ao prêmio de 20 mil. E por falar em 20 mil, vou chamar o Kennedy com um checão. Vem cá, Kennedy. Tudo beleza com você? Tudo jóias. Bom dia. Bom dia. O que é que você me traz aqui? O cheque. Mostra aqui, Raimundo. Mostra esse cheque. Vai falando. O que foi que esse cheque? Como foi que o cliente ganhou esse cheque? Como é que faz para concorrer para ganhar esse cheque? Olha, primeiramente, vamos parabenizar todos os clientes que já entraram no consórcio, já estão concorrendo aos 20 mil, né? E você que ainda não está concorrendo, a hora é essa. Basta você ligar 3507-7420, faça o seu cadastro junto a nós no consórcio, né? Seja um consorciado e você vai concorrer a todo sábado a 20 mil reais. É imperdível. Não importa se carro novo ou seminovo, concorre aos 20 mil do mesmo jeito. Do mesmo jeito, é novo, seminovo, basta você receber nós na sua residência, né? Abrir a porta da sua casa, nós vamos explicar direitinho como funciona para você e você vai ter a oportunidade não só de fazer um bom negócio, que é o melhor negócio do mercado hoje, que é o consórcio, você vai concorrer a 20 mil reais no sábado. Vamos falar o seguinte, o telefone está no ar, vai ligando logo para garantir a sua vaga, 3507-7420. Vamos conversar um pouco sobre o consórcio, tá certo? Ô Kennedy, quem tiver um carro seminovo, tá certo? Ele tem um carro que vale 15 mil. Ele quer comprar um carro de 30, 0 quilômetro, ou de 40, ou um seminovo, tá? Mas ele precisa de 5 mil. Ele não tem dinheiro. Tem um carro que vale 15. Ele pode dar esse carro de 15 como lance, apenas usando 10 mil e sendo contemplado a gente devolver para ele os 5? Como é que funciona? Isso, funciona como se fosse uma troca com troco, Ailson. Troca com troco, exatamente. Troca com troco, é simples. Basta a gente trazer o seu carro, né? O seu carro foi avaliado em 15 mil, você quer dar 10 mil de lance. 5 mil é seu. Você pode pagar, comprar o que você quiser com esses 5 mil. E, no caso, você pode ser contemplado ainda com 10 mil, olha que beleza. E se o cliente achar que com 10 mil o lance é pouco, ele não tira o carro, a gente pode ajudar ele de uma certa forma, emprestando alguma coisa para ele? Sim, você vai fazer uma carta, vamos fazer um exemplo, 30 mil, 10% dessa carta você pode usar de lance. Então, os 10 mil do carro dele com mais 13 mil, aumenta a chance? Isso, e ó, como a gente é bonzinho, nós vamos emprestar o dinheiro sem juros. Da própria carta? Da própria carta. Esse é o famoso fritar o porco na mesma banha? Isso, é facinho, facinho. Agora me fala o seguinte, e se ele não for contemplado? Vamos lá, ele tem um carro que vale 15, foi avaliado em 15, tá? Ele deu 10 de lance, mais 3, ele deu 13. 10 do carro dele do troco e mais 3 que você emprestou, da carta de crédito. Mas ele não foi contemplado e fica sem o carro? Não, o carro é seu. Você vai continuar andando. E na próxima contemplação nós vamos pegar o seu carro, né? E fazer da mesma forma, você vai ser contemplado e 5 mil é seu, tá no seu bolso. Então, na verdade, é troca com troco e troca de chaves. Troca de chaves, é isso mesmo, Ailson. Basta você ligar agora, 3507-7420, e me chama que eu vou. Vou explicar direitinho, vou sentar aí no seu sofá, não vou tomar muito seu tempo, que é fácil de entender, e você vai fazer o consórcio conosco e vai ficar feliz. Quer dizer, então, quem estiver nos assistindo que não puder vir aqui na Grande Minas, não tem problema, é só ligar, deixar seu telefone, 3507-7420, liga agora. Quando terminar o programa, você mesmo vai visitar. Isso, em qualquer local, tá? Tanto na capital como no interior, nós temos aí nossos agentes que vão até você, nós estamos uniformizados, com crachá, não precisa ter medo. Nós vamos explicar direitinho para você como vai pegar um carro mais novo aí e colocar na sua garagem. É o sonho.
Pois é, então você que está pensando em ligar, chamar o vendedor, eu já vou liberar o Kennedy. Vai para lá atender a sua galera. Obrigado, Kennedy, valeu. Liga para cá, 3507-7425, é fácil. Eu sou Ailson Lima. Esse é o programa Carros e Consórcios, que tem um site com o mesmo nome. Acesse www.carroseconsórcios.com.br e faça o seu consórcio. Solicite lá no site para um vendedor ir até a sua casa. Ou você pode também me acessar no seu Facebook. Ailson Lima é o meu Facebook. Eu sei de muita coisa que você não sabe ao longo da jornada dos meus 50 anos de vida. E certamente você sabe de tantas outras que eu não sei. Imagina então se você sabe tudo que eu sei e eu sei tudo que você sabe. Vamos crescer em informação. E hoje quem detém informação, detém o poder. E quem pode mais, oferta mais, ama mais e é mais feliz. Como propaganda de refrigerante. Aí o Solino, adicione-me no seu Facebook. Vamos mostrar carro. Tá aqui pra você mais um Volkswagen. Olha só o pessoal da Volkswagen, tá vindo tudo pra Chevrolet. Mas esse carro, se você quer comprar um Gol, tá aqui, ó. Esse é R$380 mensais. No consórcio, por mês, é claro. Mensais é por mês. R$380 mensais. E quando você liga, o próprio vendedor que te fala aqui, é ele que vai te atender. Temos vendedores totalmente preparados. Mais um carro aqui, ó. Pretinho como petróleo, bonito esse sedã. Olha só, porta-malas bacana, um carro que tá na garantia, tá? R$330 mensais. A prestação desse Corsa, ligue pra cá agora. Ele é 2012, tá? 11-12. R$330 mensais é a prestação do consórcio. Ligue, o telefone está no ar, 3507-7420. Chama o vendedor na sua casa. Do outro lado, olha quem está aqui. Olha quem está aqui, ó, pra você, ó. Chevrolet, vou falar de... Claro, vou falar da vedete da Chevrolet, sempre Agile. Agilize, ponha um Agile na sua vida, na sua garagem. Para falar desse Agile, eu vou chamar ele. Doutor William, que não é Shakespeare, o papai do Davi. Tá beleza? Bom dia, Ailson. Bom dia, pessoal. O que você traz na mão aí, irmão? Rapaz, é a oportunidade que nós estamos lançando, né? A gente não vai deixar de falar. Oportunidade para você ter a sua chance de ganhar um prêmio de R$20 mil todo sábado. Através do nosso consórcio, olha que legal. Esse cliente ganhou os R$20 mil, conta a história dele, ganhou os R$20 mil. Ailson, essa é uma oportunidade muito legal. O cliente que teve a oportunidade, que teve, né, a chance de ganhar esse prêmio, ele é aqui de Nova Contagem, pertinho de nós aqui. E o cara já estava com o carro dele em mãos, né? E o prêmio saiu para ele logo após a contemplação do veículo. Ele pagou 3 parcelas, foi contemplado no carro e ainda ganhou os 20 mil. Ainda ganhou os 20 mil. O dinheiro é livre de impostos, cai direto na sua conta. Olha que legal. Então quer dizer, mesmo depois que ele tira o carro, ele continua concorrendo ao cheque? Continua participando, né? Então é essa oportunidade que a gente está levando para você. Não perde essa chance, né? Hoje você está aqui dentro da Grande Minas. Nós somos a maior rede Chevrolet dentro de Minas Gerais. Você está dentro da autorizada, né? Com total segurança. Um consultor vai te assessorar aí. É, e tem toda essa flexibilidade, essa segurança de estar aqui dentro de um autorizado. Olha e que legal. E para fazer o consórcio, o que é que tem que fazer agora, William? Preciso só do seu telefone, você vai ligar agora, 3507-7420, vai ligar para a gente. Vamos pegar o seu endereço, vou fazer a visita aí pessoalmente para te mostrar todos esses benefícios aí. Eu quero ir aí na sua casa para te mostrar isso. E o que é que você exige na hora para preencher o contrato? Muito simples. Identidade CPF, comprovante do endereço, vou pegar com você os dados aí direitinho. E o valor da primeira parcela, você já está participando. E quem tiver um carro seminovo pode entrar no negócio? Claro, por que não? E quem tiver opção de troco? Também é a opção, sim. Você que tem um veículo, com o próprio veículo, você pode fazer um ganho de capital nele. Se você tiver um carro aí de R$15 mil para fazer a oferta de lance com ele e quer fazer o lance com apenas 10, eu preciso de 5 mil para alguma situação adversa e tal, sem problema nenhum. Você pode entrar com o valor de 10 mil, sendo contemplado, a Grande Minas entrega para você os 5 mil direto na sua conta. Se não for contemplado, ele volta para casa com o carro dele? Perfeitamente, não fica a pé momento nenhum. E quem não tiver nem dinheiro nem carro para dar lance, como é que ele faz? Pode participar, a gente tem as opções dos sorteios, né? O consórcio contempla uma pessoa por assembleia todo mês através do sorteio. Mas ele quer dar um lance, ele pode usar da própria carta de crédito? Claro, também a gente tem essa outra flexibilidade. Se você tiver, um exemplo rápido, se você tem uma carta de 30 mil, você fez o plano para uma carta de R$30 mil, quer utilizar um percentual dessa carta, a Grande Minas empresta para você 10% dessa carta, ou seja, R$3 mil, você pode fazer o lance com esses 3 mil, sendo contemplado, ela vai liberar para você o crédito de 27 mil limpo. Você que é autônomo, se você tiver uma restrição no Serasa também, pode fazer o consórcio. Se você não tiver emprego formal, pode fazer o consórcio. Pode trocar seu carro, pode levar um troco. Tem tanta coisa, você tem que ligar agora, deixar seu telefone e vamos sentar com o vendedor para ver como é que funciona. Tá na hora, é a sua oportunidade. Preços baixos, carro a preço de custo e loucura total. Estamos de plantão, ligue 3507-7420. Espero sua ligação. Obrigado, Belo Horizonte. Obrigado, Minas Gerais. Continue ligando já. Fui. Tchau, tchau.